Olá, pessoas lindas, maravilhosas, tudo bem com vocês? Hoje eu vou ensinar algo que vocês adoram, tá? Esse homem nunca mais vai chifrar você, tá? Nunca, nunca mais. Ele vai brochar com todo mundo, tá? Menos com você. E por onde ele andar, ele vai ser humilhado, tá? Porque vai, ó. Tá certo? Então, se você é novo aqui, deixe seu like, se inscreve no canal, compartilhe o vídeo que é muito importante pra gente, tá bom? Gente, você vai usar uma salsicha, tá? Uma salsicha, eu não consegui tirar a salsicha porque tá pedrada, tá? Você vai usar uma salsicha. Se você não tiver uma salsicha, você vai usar uma banana, tá? Então, o que é que você vai fazer? Você vai pegar um pedaço de papel, tá? Sem linha e sem falta. Aqui atrás, você vai colocar o nome da pessoa amada. O nome do seu amado que você quer que broche, tá? Vai colocar aqui atrás, atrás do papel, tá? E na frente você vai desenhar, tá? Um coração com a caneta vermelha. Gente, tem que fazer isso sempre no chão, tá? Bota o prato no chão e faz no chão. Vai desenhar um coração, tá? Desenhou o coração. Dentro do coração você vai fazer uma estrela. Certo? Uma estrela de cinco pontas. Certinho? Pronto. Fez isso. Lembre que o nome da pessoa tá atrás, tá? O nome completo. Aqui em cima, tá? Você vai botar a salsicha, que indica o quê? O órgão sexual da pessoa, tá? Ou a salsicha ou a banana. Vamos dizer que aqui é a salsicha, tá? Você vai botar aqui e vai tacar um monte de açúcar, tá certo? Fez isso, gente. Você vai, tá? Botar suas duas mãos no chão, vai ficar de joelho e vai colocar sua testa aqui no chão. E vai falar: Larauê, pombagira do cabaré. A partir desse momento, o órgão sexual de fulano só vai funcionar para mim. Por onde ele passar, ele será humilhado, porque ele vai brochar com todas. Você vai fazer com que ele broche com todas, menos comigo, e vai falar o seu nome, tá certo? Você vai deixar lá, tá? Cheio de açúcar, bonitinho, não vai acender vela. Tem que fazer fora de casa e deixa de um dia para o outro. No outro dia você vai pegar, recolher tudo, botar no lixinho e despachar, tá? Despacha no lixo. O prato você lava e usa normalmente, tá bom? Gente, é sensacional, tá? Faça o pedido que ela não vai deixar de jeito nenhum ele ficar com outras, tá bom? Tadinho dele, não é? Então é isso, meus amores. Gostou? Deixa o teu like, se inscreve no canal, passa no canal a ciganinha, tá aqui o link embaixo, tá aqui em cima, então corre lá, tá bom? Beijo, beijo, tchau, tchau, meus amados.